Hoje, o Patch Mecânica Office traz a vocês mais uma aula do Microsoft Excel. Nessa aula, nós vamos exercitar as funções soma, média, máximo e mínimo. Muito bem, na aula de hoje, nós vamos fazer um exercício. O exercício é este que está na sua tela. O primeiro desafio será você recriar essa tabela no seu Excel. Depois, você vai calcular. Vai seguir o enunciado aqui do lado, calcular tudo o que se pede. A média requerida é de 6 pontos e eu quero que vocês consigam realçar as médias inferiores a 6 pontos. Então é isso. Você tem alunos, as notas de português, de matemática nas quatro provas que eles fizeram. Eu quero o total de cada aluno, eu quero a média de cada aluno. Total de cada aluno, a média de cada aluno em cada disciplina, realçar as médias que são inferiores a 6 pontos. Aqui embaixo vai ser mais uma estatística para o próprio professor, seria, né, o total de pontos na primeira prova, o total de pontos na segunda prova, terceira prova, quarta prova, e o total da soma de todas as notas, o total das médias, tudo isso. A média de cada coisa. Eu quero o máximo, ou seja, a maior nota da primeira prova, a maior nota da segunda prova, o máximo de tudo e o mínimo de tudo também. Ok? Então, dê aquele pause no vídeo, crie a sua tabela, faça o exercício e depois volte aqui, dê play, que nós vamos corrigir, não só corrigir, nós vamos desenvolver esse exercício. Muito bem, agora que você já tem a sua tabela no seu Excel, já tentou resolvê-la, nós vamos então mostrar como seria uma maneira de se fazer. Não será a única maneira de se fazer, mas será uma boa maneira de se fazer. Portanto, vamos começar com o total. O total nós vamos aplicar o quê? Vamos aplicar a função soma. Então, igual soma. Eu quero somar as notas da Ana Beatriz. Clicando Enter, eu tenho a soma. Dando aquela conferidinha, selecionando e olhando aqui embaixo, tá certinho. Deu tudo certo com a nossa função. Nós vamos então preencher automaticamente as outras somas dos outros alunos. E aí está. A soma dos outros alunos. Se você observar, nós temos a soma de C7 a F7, ou seja, de C linha 7 até a coluna F linha 7. Então, tá tudo certo. Nós temos a soma de todos os alunos das notas de português. Vamos para a média. Média, nós vamos aplicar a função média igual média. Eu quero a média da Ana Beatriz. Aqui está a nossa média. Repare que ela já saiu em negrito, porque quando eu criei a tabela, eu já selecionei que a média estaria na configuração de fonte em negrito. Tendo então preenchimento automático, nós temos a média de cada aluno. Vamos fazer a mesma aplicação para as notas de matemática. Isso é igual soma Enter. Aí eu tenho a minha soma, preenchimento automático. E aqui vamos ter a nossa média. E o nosso preenchimento automático. Certo? Tudo perfeito. Então agora nós já temos a nossa soma e a nossa média. Nós sabemos que a média requerida é 6 pontos. Então eu quero que realçar as notas inferiores a 6 pontos. Então eu vou vir aqui, vou selecionar a coluna da média, segurar o Ctrl e selecionar a outra média já.
Vou aplicar a formatação condicional. Eu quero realçar regras das células é menor do que. Formatar células que são menores do que. Do que o quê? A minha média, 6. E eu quero vou fazer um preenchimento aqui personalizado. Vou mexer no preenchimento da célula e vou aplicar uma cor personalizada aqui, um vermelho, só que um vermelho um pouco mais claro para facilitar na leitura. Vou aplicar. Ok. Então, pela nossa formatação condicional, nós já sabemos aqui, batendo o olho, que só duas médias foram abaixo de 6 e foram para médias da disciplina de português. Então, vamos passar agora para o exercício da parte de baixo. No nosso total, nós vamos aplicar a função soma novamente. Soma. Eu quero somar as notas da P1. Vou aplicar o preenchimento automático. E aí está. Tudo certinho. Já preenchido. Fazendo então a nossa média agora, aplicando a função média novamente, que era a média das notas da P1. Vou aplicar o preenchimento automático. E aí está a média das notas das colunas que nós temos aqui. Quero então agora a maior nota da P1, ou seja, eu quero o máximo da P1. Então vai ser igual a máximo da coluna das notas da P1 e preenchimento automático. Nós temos os nossos máximos. Agora eu quero o mínimo, aplicando a função mínimo. Selecionando a coluna, clicando Enter, eu tenho o meu mínimo da P1 e o nosso preenchimento automático vai nos dar o mínimo de cada um. Então, nós podemos observar, por exemplo, que em português a turma se saiu melhor na P2, porque a média e o total e a média foram maiores na P2. Já na matemática, nós temos uma média e um total maiores na P2 também. Certo? A turma se saiu melhor em matemática, que a média geral foi 94,3 com um total de 377,2. E a soma das médias em português foi 92 e um total de 370. A média geral em português foi menor do que em matemática também. A nossa maior média em português, ela foi maior do que a maior média em matemática, que é interessante, já que nós temos um desempenho geral melhor em matemática. Esse tipo de coisa são dados interessantes para se ter. E aí, então, vamos agora dar uma organizada um pouquinho melhor nisso daqui. Vamos pegar, tirar esse, aplicar todas as bordas. Eu vou botar só as bordas externas mais espessas. Aí eu vou, então, selecionar com relação às notas e não aos cálculos. Nós vamos botar um preenchimento mais escuro. Aqui nós vamos botar um preenchimento, opa, mais claro. Talvez até ainda mais escuro. Ah, ou quem sabe de outra cor. Um verde, assim. Você já tem uma divisão melhor. Posso aplicar a borda espessa entre elas, que também vai ficar legal.
Certo. Aqui embaixo, ó, se você reparar, aqui em cima fica mais, parece que tá mais claro, o número tá mais visível. Por quê? Porque ele tá centralizado. Então aqui embaixo, vamos centralizar esse número também. Vamos aumentar um pouquinho a nossa altura de linha. Vamos botar aqui 20. Não sei. Aí, ó. Ficou bem legal a nossa tabela. Então é isso, pessoal. Esse foi um exercício. Lembrando algumas das funções que nós vimos em aulas passadas. São funções simples, mas é sempre bom exercitar. Certo? Daqui para frente vamos ver outras funções. E, quem sabe, para frente ainda mais exercícios como semelhantes a esses. Para vocês sempre manterem de pé os conhecimentos. Então é isso, ficamos por aqui. Eu peço sempre àqueles que gostaram do vídeo, da nossa aula, para darem aquela curtida, para se inscreverem no canal, para compartilharem o canal e o vídeo. E lembrando sempre que qualquer dúvida ou qualquer sugestão que tiverem, é só escrever nos comentários. Obrigado.